Cadê o óculos? Hã? Cadê o óculos? Tá na sua testa. Cadê? Tá perto. Não tô vendo. Aqui? É. Tá não, viado. Pô, óculos aqui, cara aí. Valeu. Oi? No barro eu não dou pé. Aí eu caí no barro, não conseguia sair. Não tinha altura. Não pode ver uma lama que ele vai ver. Ô, amigão, tem água aí? Água. Água. Pegar na cachoeira. Só lá. Onde você passou? Passou no meio? Foi mal aí. Eu caí no barro, conseguia levantar. Não dava pé. É um pouquinho. Eu tentava ficar em pé, a areia afundava. Quando você for descer na ladeirona, você bota primeiro o segundo e deixa ela aí só por ela mesmo. Não pega nem na entrega, ela vai só. Fechou. Vai. Pode ir? Ô, não consigo virar, caralho. Eu tô preso aqui. Desliga a moto, desliga a moto. Aí não tinha nem como sair em pé. Aí não tinha nem como voltar em pé. Viado, você parou de acelerar no meio do bagulho. Tava na terceira. Vai na frente, é melhor pra mim. Não, viado. Se você ficar caído assim, eu tenho que te ajudar, né? Alô? Ô, é pra cá, eu acho. Pode ir na frente. Pode ir na frente.
Ô! Desce. É o último. Desce. Não, ele é o último. É. Primeira marcha, tá? Primeira marcha. Vai, vamos pra lá, né? Então, meu pé não dá, cara. Calma aí. Desliga a moto. Fica a moto aí. Desliga a moto. Se eu sair, é mais fácil, né? Vai comigo. Vai, ajuda agora, vem agora. Calma aí. Vai. Pode descer, mano. Sem força no pulso já. Segura aí, deixa eu subir esse lado aí. Tira a minha moto. Deixa. Desce você primeiro, tá? Tá. O que foi? Quebrou? Você pode descer lá pra mim, por favor? Nossa, vai descer, pô. Oi? Espera aí. Ajuda. 1, 2, 3 e... 1, 2, 3, vai! Tô tendo muita dificuldade com o óculos. Protetor, então. Oi? Protetor. Olha, vai esse óculos aí, velho. Oi? Eu dei o meu pra você pra melhorar o seu mais. Já. Deixa na queixeira igual eu assim. Pra não perder. Eu tô sem força na perna esquerda. Ai. Calma aí, cara. Desce aí pra mim. Eu tô sem força na perna esquerda. Essa estrada aqui.